esse ouvinte que está enfermo, Senhor, essa pessoa que sente tantas dores, tantas sofrendo no teu coração, abrindo as suas vidas para a alma, para o físico, e essas dores são repreendidas, essas dores desaparecem como dessas pessoas, principalmente nesse momento, meu Pai, que nada me interromper essa comunhão, esse contato que temos contigo, Senhor. Senhor Jesus, no nosso vocabulário muito pobre, para expressar as riquezas que o Senhor tem para nós, as riquezas que o Senhor tem para a nossa vida. Senhor Jesus, olha para essa pessoa, meu Deus, que vai submeter a uma cirurgia. Essa pessoa está tão preocupada, Senhor. Espírito Santo, fortalece esse coração, dai a paz. Dai a ela, dai a ele, Senhor, força para superar esse momento, porque com Jesus somos mais do que vencedor. Com o Senhor Jesus conosco, somos mais do que vencedores em qualquer circunstância na nossa vida. Senhor Jesus, o Senhor tem feito tantas maravilhas em nosso meio. Quantas pessoas, Senhor, estão agora pedindo fé, pedindo ajuda, pedindo pelo milagre, pessoas que estão derramando lágrimas, pedindo perdão dos pecados que cometeram, porque sabe que isso, Senhor Jesus, é o que impede a comunhão contigo, a comunhão. Oh, meu Deus, quantas pessoas arrependidas agora impede esta oportunidade.